Oi, Amanda. Boa noite. Ariane, boa noite, tudo bem? Eu gosto muito dessa música também. Bom, gente, meu nome é Thalissa Honorato, eu sou cantora e eu fui convidada para estar aqui hoje na página da Sping RV para cantar umas músicas, falar para vocês como que funciona essa questão de cantar na noite. E dar dicas para vocês também que querem seguir nessa área, ou vocês que pretendem de alguma forma mexer com música. A gente vai cantando e batendo papo, vocês podem ir comentando aí também o que vocês querem ouvir ou saber sobre mim, e aí a gente vai conversando. Eu queria agradecer o convite do William para estar aqui hoje. Realmente a nossa parceria já tem um tempo. Ele sempre comenta, compartilha as minhas coisas lá no Instagram. E eu queria muito agradecer a ele por esse carinho, por esse apoio de sempre. É uma parceria que a gente fez e eu quero continuar com ela. Agradecer a todos vocês também que estão aqui acompanhando a live comigo.
E a gente vai cantar de tudo um pouco. E é isso aí. Elvio Machado, boa noite. Esperança de uma noite de amor lhe trouxe a vontade para viver mais. E a promessa que a chance terminou é bobagem, é melhor deixar pra trás. Eu tô cansado de sofrer, quero dançar, sentir calor e poder só olhar o universo em torno de você, brilhando em vida. Sorrindo à toa, só vibrando amor e paz. Sinto a noite, penso em você, lembro como é bom amar. Quando você se foi, chorei. Esperança de uma noite de amor me trouxe a vontade para viver mais. E a promessa que a chance terminou é bobagem, é melhor deixar pra trás. Eu tô cansado de sofrer, quero dançar, sentir calor e poder só olhar o universo em torno de você, brilhando em vida. Sorrindo à toa, só vibrando amor e paz. Sinto a noite, penso em você, lembro como é bom amar. Ah, quando você se foi, chorei. Chorei, chorei. Agora que voltou, sorri. Amanda Amarante, alguma apresentação aqui no Rio? Bom, por enquanto não. Eu moro em Minas Gerais, em Belo Horizonte, e até então não. Mas... Ariane, você toca demais. Ah, não toco não. Não, eu toco muito básico. É muito difícil controlar a voz e cantar ao mesmo tempo. Deus te ilumine. Muito obrigada, meu bem. Amém. Nós todos. Deus abençoe todos vocês. Realmente tem que ter um controle mesmo, mas não é difícil. Se você pegar para aprender, você consegue também. Com certeza. Acho que a questão do violão é mais você ter vontade de aprender, né? Acho que tudo, se você dedicar, a gente consegue de alguma forma, é só através da dedicação mesmo. Canta alguma da cantora Maria Rita, sua voz fica linda. Maria Rita, eu acho que eu não sei nenhuma dela, sério mesmo. Acho que eu não sei nem quem é essa cantora. Serra onde impera o minério.
nos montes, nas estradas reais, meu caminho primeiro. Vim brotar desta fonte, sou do seio de Minas, nesse estado onde amante. Eu nasci no celeiro da arte, num berço mineiro. Sou do campo da serra, onde impera o minério de ferro. Eu carrego comigo no sangue o nome verdadeiro de cantar melodias de Minas no Brasil inteiro. Sou das Minas de Ouro, das montanhas gerais. Eu sou filha dos montes, das estradas reais. Meu caminho primeiro, de brotar desta fonte. Sou dos seios de Minas, nesse estado onde amante. Maria Rita, filha da Eterna Elis Regina. Ah, tá, agora eu sei quem que é. Eu acho que eu realmente não sei tocar, cantar nenhuma música dela. Mas tem aquela que passou na novela, né? É... Mande notícias do mundo de lá, diz quem fica. Melhor ainda é poder voltar quando quero. Lá, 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 lê, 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 lê. Eu acho que eu sei só essa, que eu acho que foi ela que cantou na novela. Acho que é Senhora do Destino, né? Então, gente, eu já canto já tem 10 anos, eu tô com 22 anos, comecei a cantar com 12, e foi uma coisa bem assim do nada, porque meu avô me deu um violão, e aí me deu muita vontade de aprender, eu comecei a aprender a tocar, e eu já tinha algumas coisas, escritas, eu sempre escrevi, mas... não sabia tocar e nem cantar. Depois que eu ganhei um violão, aí sim veio esse interesse pela música e aí eu comecei a cantar. E com 12 mesmo, eu acho que eu fiz a minha primeira apresentação na escola, naquela coisa de show de talentos, né? E foi bem bacana que isso me incentivou. Eu acho que para quem tá começando no início... é muito importante você ter quem te incentivar a te apoiar, a te colocar pra cima de alguma forma, porque senão você começa e a insegurança te faz parar ali, né? Então eu acho que você ter a quem ouvir, não, você é boa, vai. Acho que isso é importante lá no início, né? Porque depois que você já pega a experiência e... a segurança, ainda que a gente não consiga agradar todo mundo, vai ter aquelas pessoas que vai gostar de te ouvir e aí você vai continuar nisso. E aí eu comecei a cantar as músicas e tive a oportunidade de formar uma dupla. No início eu tinha uma dupla, era até uma amiga minha. Ela chama Nayara Drummond, um beijo, se você estiver assistindo essa live. E a gente começou a cantar junto, era uma dupla sertaneja. E foi muito bom, eu acho que eu tenho muita saudade dessa época. A gente só não continuou porque eu tive que mudar de cidade. Na época eu tava morando em Dores de Guanhães. Quais os cantores e cantoras que você se inspira ou que é fã? Acho que uma cantora que eu me inspiro muito e... me ensinou muito também de qualidade vocal é a Adele e a Aurora. São duas cantoras que eu escuto diariamente para poder alcançar uma voz que antes eu não tinha, mas que depois que eu comecei a estudar, aí eu consegui ter através delas. E as duas são as que eu mais escuto sempre. Mas o pessoal acha que eu sou muito parecida com a Paula Fernandes, né? Questão de timbre. Aí eles, nossa, você deve ser muito fã da Paula Fernandes. Eu gosto do trabalho dela, eu gosto da voz e das músicas, mas pelo fato de parecer, o timbre parecer,
Eu até evito um pouco de cantar as músicas, para as pessoas não acharem que eu estou tentando imitar ela, né? Você pensa em formalizar apenas em um estilo musical? Eu acho assim que se eu fosse bem famosa, se eu tivesse um CD gravado, seria tipo uma Sandy, sabe? Aquele estilo romântico ali, não seria um sertanejo universitário, mas também não seria aquele MPB rústico, assim. Eu acho que eu seguiria uma linha mais romântica, que faz mais o meu estilo de música. Depois vocês procurem a cantora Aurora e ouvir as músicas que não são conhecidas da Adele. É aquele estilo ali que eu iria seguir caso eu fosse gravar alguma coisa mais profissional. Porque por mais que eu cante hoje e faça barzinhos, faça shows e eventos e tal, é uma coisa que eu levo paralelo com a minha vida pessoal, né? Porque hoje eu trabalho em tribunal, eu faço faculdade. Então a música não é uma coisa assim que eu me dedico completamente, entendeu? É uma coisa mais paralela mesmo. Você também é cantora, Amanda? Eu acho que eu vi o seu perfil no Instagram, se eu não me engano. Se eu estiver confundindo com outra Amanda, me desculpe. Mas eu acho que eu vi alguma coisa. Musicista, sou percussionista.
Bacana, hein? Legal isso aí. Eu até sei tocar alguma coisinha assim de percussão, mas é muito pouco. Eu já tive numa banda de fanfarra, acho que uns 3 anos atrás, e eu tocava caixa na fanfarra. Eu acho muito bacana. E eu gosto de samba assim, apesar de não saber tocar muita coisa. No violão nenhum. Eu até tinha um cavaquinho, mas só que aí eu perdi a paciência com aquele trem e joguei fora. Joguei fora não, eu dei pros outros. Acho que eu sei qual que é essa música, só não sei tocar ela. Acho que é qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra pra falar de amor, seja onde for. É isso? Eu acho que eu nem sei como é que canta ela toda. Eu gosto de umas músicas bem antigas também, tipo Alceu Valença, sabe? Te desfrutar, morena tropicana, eu quero o teu sabor. Ai, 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 morena tropicana, eu quero o teu sabor. Ai, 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 mas tô no tempo que eu
Eu quero o teu sabor. Ai, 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 ai. Mas todo o tempo que eu tiver pra me pôr pra dançar com meu benzinho numa casa de reboco. Mas todo o tempo que eu tiver pra me pôr pra dançar com meu benzinho numa casa de reboco. Na manga rosa eu quero o gosto e o som. Doce, doce, pele ajustou. E na morena, fruta de vez tem a varana, caldo de cana caiana. Vou te desfrutar. E na morena, fruta de vez tem a varana, caldo de cana caiana. Vou te desfrutar. Morena tropicana, que eu quero o teu sabor. Queria agradecer mais uma vez aí a Spring RV pelo espaço, pelo convite para estar aqui hoje com vocês. Boa noite, Andressa. Bem-vinda.
Bebê, você é mais do que eu sei, é mais que pensei, é mais que eu esperava. Bebê, sou feliz. Andressa, obrigada pelo convite. Que isso? Sinta-se em casa com a gente. Própria. Né? Quando eu tinha 17 anos, na verdade 16, quando eu tinha 16 anos, eu fiz um vídeo e mandei por e-mail, acho, para o programa do Raul Gil. E nisso passou o tempo, acho que passou quase um ano, uns 9 meses, para eles me chamarem. Tanto que na época que eles me chamaram, eu não tava nem lembrando que eu tinha feito a inscrição. E aí eles me chamaram. E eu vou falar do SBT, porque é o que eu vivi, o que eu posso falar com propriedade, né? Eles me mandaram um e-mail falando que eu tinha passado na questão do vídeo, mas que eu teria que fazer um teste ainda presencial lá no estúdio. E nisso, na época eu trabalhava numa loja de móveis, numa cidadezinha do interior chamada Santa Maria do Suaçuí. Eu tava morando lá. Aí eu fiquei desesperada, não, eu tenho que ir, eu preciso ir, é a chance da minha vida, eu tenho que ir. Aí eu peguei, e nisso assim, eles mandaram o e-mail falando e que eu tinha que estar lá no dia seguinte. E tipo assim, Santa Maria até Belo Horizonte já é 7 horas de viagem. De Belo Horizonte até São Paulo já é 9 horas de viagem. Então não teria como eu chegar lá no prazo que eles queriam. E aí então eu tive que vir de ônibus até Belo Horizonte e pegar avião de BH até São Paulo. Só que eu não tinha esse dinheiro. Eu trabalhava numa loja de móveis e lá a gente recebia muito pouco na época. E a minha família nunca foi, assim, rica, entendeu? E aí eu lembro que na época o prefeito me ajudou muito, o prefeito da cidade, ele patrocinou essa questão da viagem de avião. Aí eu fui, fomos pra parte da televisão mesmo, que a gente já foi lá pra aquela parte do ao vivo, né? Que é o programa do estúdio do programa mesmo, do Raul Gil. Tô sabendo de tudo, tô lendo seus recados, minhas fotos que você curtiu, tô seguindo você. E aí, o que é que a gente vai fazer? Diz aí, se você quer e eu também. Tantos sorrisos por aí, você querendo mesmo.
Bom, gente, nós já estamos com 48 minutos de live. Já estamos quase finalizando aí este ao vivo. Uma hora de transmissão ao vivo. Daqui a pouquinho já acaba. Eu já queria agradecer a todos vocês que participaram. Amanda, Andressa, Simas. Quem mais? Quem mais? Deixa eu ver aqui. Ariane. Elvio, muito obrigada por vocês estarem aqui conosco, foi ótimo. Beatriz também acabou de entrar. Vou cantar uma sofrência aqui pra gente. Eu te amo. É uma ciumeira atrás da outra. Ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. Você é a única opção. E agora será que aguentava sozinho? Se sabia de tudo, se vira, a culpa não é minha. O seu prêmio que não vale nada, estou te entregando. Pus as malas lá fora e ele não saiu chorando. Essa competição por amor só se viu pra me machucar. Tá na sua mão, você agora vai. De um traidor, me faça esse favor. Ser acostumar. E aí vai.
Que bom que você gostou, Beatriz. Muito obrigada. Deus te abençoe. Na próxima live a gente vai divulgar mais. Eu não tenho página do Facebook, mas eu tenho Instagram. Vocês podem me seguir por lá. É Thalissa Honorato. Eu sempre posto uns videozinhos lá. A gente sempre interage por lá. E vai ser muito bom tê-los todos comigo lá. Canta alguma de sua autoria para encerrar. Nossa, você acredita que eu dificilmente eu canto as minhas músicas? Então, eu não lembro muito, não. Deixa eu ver se eu lembro de alguma aqui. Que chama Nosso Destino. Só que eu não vou lembrar dela toda. Eu vou cantar só o refrão aqui. Nossos destinos foi pensado na mesma hora, no mesmo dia, na mesma hora. E é assim. Nossos destinos foi selado sacramentado. Destinos foi traçado na mesma rota, no mesmo dia, na mesma hora. E assim, nossos destinos foi selado, sacramentado, completamente predestinado até o fim. É engraçado como tudo começou bem lá no fundo, eu e você já é. Muito obrigada mais uma vez. Essa foi a nossa live de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito. Agradecer mais uma vez o William pela parceria, pelo espaço. Foi muito bom a gente passar esse momento junto. Muito obrigada a todos vocês por estarem aqui comigo, a todo mundo que interagiu. E na próxima live eu quero ver todas vocês aqui de novo, novamente. E é isso aí, um bom resto de domingo para vocês, que já tá acabando. E uma ótima semana para todos nós. Muito, muito, muito obrigada mesmo. Deus as abençoe a todos. E é isso aí, gente. Fiquem com Deus. Boa noite.